E tu bota o braço e ele abre a boca. Então, entendeu? Ele abre a boca e mas pega. A mordida não pega muito porque tem o protetor. É, mas será que ele dá uma cuspidinha, não sei. É, mas o protetor. Ele tá no saco e não, mas, no olho. Mas bolinha, bolinha, tu falou isso, o Mike Tyson tava de protetor com a rancória do cara. Ele tava de protetor bucal. Entendi. Ele tava com o protetor bucal. Esquece que tem eu esse falei negócio isso. Aí, tá louco? Arrancou o olho do cara, imagina. Mas eu queria falar sobre prostitutas. Ai, ai, ai. É mais conhecido como eu a queria falar depois pay-per-view. Que você parou de lutar. O que Não você tá é. fazendo mais? Vamos falar sobre prostitutas primeiro. Não tem assunto. Ele tava brincando, ele tava brincando. Não, não tem. Não, bola é assim, ó. Nessa transição no Brasil, eu tô há 1 ano e meio no Brasil, quase 1 ano e meio. Lá em Floripa. Lá em Florianópolis, né? Eu tô indo para lá daqui 2, 3 semanas, eu Como quero se carne de graça. Ter... Não, de graça eu não sei. Aí. Já deu a regada. Vou lá fazer essa, não sei. Vou lá fazer stories do aquele... Eu dou um desconto. Hein, Bela? Hein, Bola, aquele 10, aquele 10% bem pegado. É, beleza, beleza. E aí, um ano e... teve essa, 1 ano e pouco, 1 ano e 4 meses, na no verdade, Brasil. No Brasil. Florianópolis, por que Florianópolis? Porque realmente é um paraíso lá, 20, não tem 42 dúvida. praias, eu não preciso de carro blindado, eu não tenho essa coisa É do blindado. maravilhoso, Pô, meu é bom sonho é demais, morar lá. é bom demais. Bola, é impressionante. Não tenha dúvida. Então, o que eu tive a ideia, né, como eu sou gaúcho, a gente teve essa ideia de abrir uma loja, né, uma boutique que chama Verdun Premium Meats. Eu, meu...